De café da manhã a gente comeu fruta, banana e... É uma coisa que é bom pra gente mostrar pra você. E agora a gente comprou esse amendoim que, claro, que eu esqueci que tinha que ter pimenta, né? Muito estranho, amendoim com molho e com sala com pimenta, é normal. Só tem pimenta. Estranho, pouco. Aqui tem muito, muito gente que é alguma coisa para comer tudo cada 20 minutos. Falei, vamos comer, vamos comer. A gente tem um ovo ainda, é, 2 paus já, 1 pau. Como é? A gente já comeu um saco de pão, agora ainda tem mais um saco. E amanhã, às 6 horas da manhã, a gente chega em Goa. Como você dormiu? Não dormi muito bem, porque eu acordei toda hora. Muito, esse trem mexe muito. Mas deu pra dormir umas 5 horas, pelo menos. Eu dormi bem, muito quieto, não tem barulho de noite. Eu achei que vai ter problema, alguém vai fazer barulho, tem estranho, mas tudo certo, é ventilador. Também desliguei de noite. Doce, muito doce. Muito bom. Eu achei que vai mais complementar com alguma coisa. Mas é bom. Então, vale a pena experimentar esse do trem. Agora acho que a gente vai chegar um pouco atrasado em Goa, porque era para ele chegar nessa estação de trem 4 horas. Chegou 6. Foi quase 7 a gente saiu, então. E olha quanto já não dá. Então, vamos ver que horas que a gente vai chegar lá, né? Mas é importante chegar, não o horário, né? É, 6 horas para nós não é muito importante, isso é 8 para nós. Isso é 8 para nós normal, 6 horas para nós não é muito importante, porque é muito cedo. É. Não tem o que fazer lá nas 6 horas, tudo a gente dormir. Quebrado, né? O cracker, biscoito doce também. Tipo, igual a maisena, biscoito maisena. Daqui a pouco a gente vê mais uma coisa interessante, a gente mostra pra vocês. Espero que tenham gostado desse vídeo. Ficou um pouco pequeno porque estamos no trem e não tinha muito o que mostrar. Pensei que seria um pouco mais difícil e mais perigoso dormir no trem, mas acabou que não foi tão ruim assim. Também conhecemos pessoas legais que falaram um pouco da cidade pra gente e um pouco mais sobre a cultura, e foi bem legal. Nos próximos vídeos vou mostrar nossa chegada em Vasco da Gama, que é uma cidade de Goa, e também a nossa ida para Arambóia, que vamos ficar lá 1 mês. Se gostou desse vídeo, clique em gostei e se inscreva no nosso canal. Tchau e até os próximos vídeos.